آپ جیسے سامعین سے پڑھ رہا ہوں
Mas tem uma coisa que você vai falar, não quer falar, não falar nada, você vai falar, se ele dá uma machada para o prédio, ele vai falar, você vai fazer isso, você vai virar para o prédio. A parte disso, não é, que você vai falar. Daman me arbunya, abas rani sini mana sih, abas kamu mana sih? Daman me arbunya, mukadir bi bi alde. उसी को उड़ाई